E agora, em dia com a saúde. E hoje é dia do Dr. Marcos Stern, né? Toda quarta-feira ele tá aqui ajudando os nossos ouvintes. Já tem pergunta pra semana que vem, né? O pessoal sempre participando, mandando as dúvidas. Eu lembro o seguinte, todos os quadros aqui do programa, vocês podem mandar a dúvida qualquer dia da semana, hein? As perguntas a gente guarda e passa para os profissionais. E hoje, claro, a gente conversa com esse papo sempre tão gostoso com o Dr. Marcos Stern. Bom dia, Dr. Marcos. Bom dia, Adriana de Souza. Bom dia, ouvinte da Rádio de Rio de Janeiro. Desse grande programa Mulher Brasileira. Obrigada por estar aqui com a gente mais uma vez, Dr. Marcos. Ô Adriana, fale. Você não pode imaginar como você tem pessoas importantíssimas ouvindo o seu programa. Oh, sempre. Pessoal do Paulino Werneck. Legal. Um grande abraço a Nancy Tavares Bintecourt, a doutora Olga Figueiredo, Maria de Lourdes, da Ilha, Sônia, doutor Antônio Zavosa, epílogo, Nilton e Maria Helena de Austin. Olha, eu tive o prazer de encontrar ontem o secretário de saúde, Jagal Kligerman, que fui homenageado por ele aí no Paulino Werneck. Uhum. Olha, um abraço pro Firmino Santos, Maria Helena Borges, Priscila, Luiz Henrique e também um grande abraço pro Ivan Guimarães Cardoso, ok? Tá ótimo, olha, doutor. A lista é grande. Meus parabéns, Adriana. Obrigada, manda. A Rádio Rio de Janeiro também. Todo mundo que o doutor Marcos citou, eu mando um abraço bem apertado para todo mundo e agradeço a todo mundo curtir aqui a Rádio Rio de Janeiro. Vamos às dúvidas então, né, doutor Marcos? Vamos embora. O Alan, que mandou um e-mail para gente, sim, perguntou o que é indicado para reduzir ácido úrico. Olha, nós temos falado muito, Alan, no programa aqui, sobre fazer uma infusão chapéu de couro, a douradinha do campo, a raiz do açafrão na hora do almoço, na janta, como se fosse uma farofa, as folhas de arrebenta pedra, mas uma com sucesso muito grande, meu amigo Alan, dente de leão, tome durante 20, 30 dias, descanse uma semana, volte a tomar, você vai ver que em pouco tempo vai normalizar isso, sob controle médico e fazendo exames aí periódicos, tá bom, meu amigo? Joia, doutor. O Antônio de Souza, do Recreio dos Bandeirantes, pergunta qual erva é indicada para tratar feridas diabéticas, principalmente nos pés e nas mãos. Olha, pode fazer uma infusão, uma decocção da casca do cajueiro. Você pode beber e também banhar e fazer compressas. Ah, uma outra que o confrei, a nossa querida tansage, as folhas de abacateiro, a calêndula e um creme de própolis também bem manipulado vai dar bons resultados. Mas olha aqui, banhar e compressas com confrei e tansagem e calenda, você vai ter um sucesso muito grande. Ouviu, meu amigo Antônio? Legal, doutor. O Sérgio Barbosa, de Madureira, pergunta qual erva é indicada para tratar as manchas provocadas por foliculite, que é o pelo encravado, que aparece depois de depilação ou uso de lâmina para fazer a barba, né? Certo. Olha, ô Sérgio, você pode usar sabonetes, um sabonete antibacteriano, bactericida, de mil folhas, equinácea, mandar preparar um creme de sirtopódium, borragem, e temos porque a mãe de família, também chamado mal-mulher, as flores da margarida, a calêndula também, ela é utilizada para acne. Então você vê que, por que não fazer uma infusão
ou senão a decocção da casca da nogueira, que também é um grande depurativo. E a urtiga, as folhas da urtiga, a sálvia, a tansazem. Então você vê que nós temos diversas ervas. E em vez de usar a lâmina para fazer a barba, vê se você consegue barbear um barbeador elétrico, meu amigo Sérgio. Ah, fica aí a dica, hein, Sérgio? Certo. Olha, a Sueli Costa, lá de Santos, pergunta qual erva é indicada para ajudar a tratar infecção urinária, doutor? Nós temos falado muito na barba de timão, na casca de aroeira, cana de brejo, agrimônia, caatinga de bode, cipreste, a cana de macaco, a uva urse, com sucesso muito grande. Ouviu, Sueli? Legal, doutor. Mais alguma? Não, por enquanto. tá tem joia. Muito mais. Ah, mas, sim. Ah, Maria José mas de Duque. Aí vai confundir a Sueli, tá bom? É e verdade. Tem que beber bastante água. No mínimo 2 litros d'água por dia para ajudar a eliminar essa infecção urinária. Tá bom, Sueli? Ah, joia aí, Sueli. Cuida aí direitinho. A Maria José de Duque de Caxias pergunta o que é indicado para tratar a H. pylori. Mas, é outra pergunta maravilhosa, Maria José, porque eu sou fã da espinheira santa, mais a bardana. Os resultados muito bons, a alcachofra, as nossas flores da camomila, a raiz do dente do leão. Mas se você usar durante um bom tempo espinheira santa e bardana, você vai ver os resultados maravilhosos em pouco tempo, Maria José. E a Terezinha Silva de Itaguaí pergunta o que o senhor indica para quem retém muito líquido, doutor? Essa retenção de líquido, chamado oligúria, nós podemos fazer um chá da parietária, o nosso louro, quebra-pedra, erva tostão, a nossa querida da douradinha, tem dado bons resultados, Terezinha, tá bom? Mas a parietária você vai ser muito feliz com erva tostão. Ok? Uhum. E o Francisco de Itaboraí, ele mandou um e-mail para a gente. Aí pergunta, para quais doenças o saião é indicado e se tem alguma contraindicação de usar o saião, doutor? Esse saião chamado também folhas da fortuna, o suco das folhas para tratamento de estrieiras, queimaduras, para calo, contra feridas, úlceras, coceira, deixa eu lembrar, a erisipela, afecções da boca, garganta, é um poderoso cicatrizante, nevralgias, olha, para dor e inflamações do ouvido, ele é usado também para acalmar tosse, fazer uma infusão e adicionar uma colher de sobremesa do mel. Olha, se você fizer uma infusão, e também pode proteger para picadas de insetos, proteger contra dengue e outras coisinhas mais que estão aparecendo. É um poderoso diurético, inchaço das pernas. Olha, não tem contraindicação se você não abusar, Francisco. Ah, joia, doutor. A Cristiane Silva de Ramos pergunta o que o senhor indica para a ansiedade. Escutelária, o capim-limão, fazer uma decocção da raiz de valeriana, a camomila, por que não um chá das folhas de passiflora, adicionando uma colher de sobremesa do suco de limão. As flores da tília, que é maravilhoso porque tem cientistas, pesquisadores de Portugal que usaram muitas flores da tília com resultados muito bons para a ansiedade. A erva cidreira, o nosso querido alecrim, mas
por que não continuar com as flores de tilha e a raiz de valeriana, capim de limão, camomila, que foram as ervas que eu mais usei para isso, com resultados muito bons, Cristiana. Legal, doutor. Eu queria agradecer mais uma vez o senhor estar aqui com a gente agora mais cedo, né? E obrigada aí mais uma vez por ajudar. Tem perguntas chegando, a gente já está aguardando para enviar para o senhor para a semana que vem, né? O senhor ajudar aí mais os nossos ouvintes. Então, obrigada, uma excelente semana para o senhor, doutor Marcos. Para nós todos, com muita saúde, e que a Rádio Rio de Janeiro continue com esse sucesso e aumentando cada vez o número de ouvintes. Obrigada, doutor Marcos. Ok, um bom dia. Bom dia.